Se liga. Fiat Escudo. Tá vendo o barulho? Esterça tudo pra esquerda. Faz um tac. Aí você vai dar uma analisada aqui na suspensão que tá acontecendo. A barra que liga a carroceria do carro no quadro, ela tá pegando, ela pegava bem na bucha da barra de torção. Não tinha como fazer um jogo para fazer ele sair. O que que teve que fazer? Descer um pouco os parafusos, colocar uns espaçadores e engraxar tudo. Mano, que coisa de doido, né? O outro lado não fazia não, só esse. Vindo aprendendo.